Fala galera, tudo bem com vocês? Bom, hoje 13 de maio de 2017, dentre outras coisas, hoje também é aniversário da Esquadrilha da Fumaça e eles vão fazer uma apresentação de 65 anos lá em Pirassununga. Claro, o Aeroclube de Jundiaí não vai ficar fora dessa, né? Então, vamos embora agora, Cessna 72, Papatango, Kilo Delta Delta, checar a máquina que a gente vai para Pirassununga ver essa apresentação deles. Então galera, já passei todo o plano de voo, já preparei toda a documentação do avião, vou dar uma checada rapidinho. Vou levar a comitiva de imprensa, vocês vão ver, levar a Carol, nossa fotógrafa oficial, levar mais um fotógrafo também que veio aqui, na verdade é lá do sul, veio aqui para São Paulo só para cobrir essa apresentação da Esquadrilha da Fumaça. São 7h15 da manhã, nossa decolagem está prevista para as 8 horas. Pirassununga amanheceu um pouquinho nublado, tá? Estavam 13 graus hoje de manhã, normal, esse tempo meio úmido, um pouco nublado durante o frio, conforme o sol vai saindo, vai esquentando. Essa previsão vai mudando, essa condição meteorológica vai mudando, essa névoa toda sobe, dispersa, né? E aí a gente fica com o dia cavoca, a previsão aí durante o dia todo, após as 9 horas, né? Desculpa, após as 8 horas, metade das 8 horas, das 11, Zulu, é de dia cavoca. Ribeirão Preto, por exemplo, já tá cavoca, que é bem pertinho ali de Pirassununga. Beleza, galera? Então vou dar uma checada aqui no avião rapidinho, preparar óleo, levar 1 litro de óleo para ter de garantia. Verificar aqui como é o voo, que a gente vai ficar um pouco mais de tempo parado lá, verificar se a gente está com calços, toda a parte de ferramentas, aí para a gente manter o avião parqueado lá na academia sem problemas. E aí vocês vão comigo também. Beleza, galera? Então, partiu Pirassununga. Além do cheque normal, vou verificar como é o voo de navegação. Se a gente tem 1 litro de óleo, aqui eu tenho quase 1 litro, tenho 700 ml de óleo, dificilmente precisar mais que isso. Vou verificar também nosso compartimento de carga, galera, ver o que a gente está levando, que a gente pode vir a precisar. Então galera, aqui no compartimento de carga a gente tem calço, um par de calços, temos um garfo se a gente precisar manobrar da nave e as capas ali para a gente não torrar o avião enquanto ele estiver parado lá na academia. Apresentei vocês, esse aqui é o Elisandro e a Carol. Carol, vocês já conhecem, nossa comitiva de imprensa, indo acompanhar aí a demonstração da Esquadrilha da Fumaça. Estamos quase chegando na Academia da Força Aérea em Pirassununga, estamos passando agora através de Leme. Faltando mais 10 minutos para pouso na academia, tem mais 1 minuto também, ideal de descida, o ideal de descida é 9 minutos fora da academia. Encontrei a academia, o Papa tem o Kilo Delta Delta, tá visual com a academia, ideal de descida. Kilo Delta Delta autorizado descida, condições visuais para estúdio de tráfego da academia, ajuste 1099, complete final visual, chame capela, 1183. Sente inicial descida da presente, completa visual da academia e chama 1130, Kilo Delta Delta. Capela, academia, muito bom dia, Papa tem o Kilo Delta Delta. Papatango Kilo Delta Delta, continue a aproximação para a pista 02 Central. Reporte na curta final a 2 milhas, ainda não avistado. A Fátio vai entrar numa porta direta da 02 Central, reportar 2 milhas fora o Kilo Delta Delta. Galera, isso aqui é o que eu chamo de uma longa final. O piloto avisou a gente. A pista está lá na frente, ainda está bem alto, bem afastado, tem uma 8 milhas. A definição de uma longa final é acima de 8 milhas, né? A gente passou 8 milhas agora. É uma longa. Exatamente, uma longa final. E 700 descida, 1500 RPM, instrumentos estão na faixa verde. Farol em checklist, seletora está aberta, mistura rica, ar quente fechar, farol aceso, agarramos, master on. Mantendo 1500 rotações, a gente não precisa deixar o ar quente aberto. 5 milhas fora. Ar
guardando velocidade para a gente aplicar nossos flaps. Velocidade 80 na faixa branca, flap 10. Aqui o Delta agora está 2.5 milhas fora, senhor. Final da 02 Centro. Do Delta, Delta avistado, autorizado pouso, pista central, vento 350 graus, 02 norte. Livre pouso na 02 central, Papa Tango Sul, Delta Delta. Bem-vindos à academia, senhores. Olá, galera. Oito Super Tucanos da Esquadrilha da Fumaça, operação longa. Alinhadinha aí, só esperando para começar o show. Ideia do quão perto passa um do outro, gente. Na vídeo não dá pra ver, vocês não verem de perto, não dá pra ver. Tá piscando, né? Galera, bônus pra vocês. T6, comandante Edo. Tá aqui também na Academia da Força Aérea. A gente vai lá fazer uma visitinha, né? Perdeu a oportunidade? Pequeno motorzinho da máquina, gente. T6, motor radial. Depois dessa visita aí, essa olhada que a gente deu no painel do T6 do comandante Carlos Edo, vou agora mostrar uma coisa diferente. Da outra vez eu mostrei a gente chegando aqui, né? Agora eu mostrei a gente saindo daqui. Então, toda a parte de preparação de cabine e decolagem, os órgãos que a gente chama, como que é a saída aqui de próximo, mas na verdade é bem tranquilo, vocês vão ver agora. Então vamos lá, galera, chamar Academia Sol, Academia 290. Sol, Academia, muito boa tarde, Papa Tango Kilo, Delta Delta.
Papatango, Kilo Delta Delta, boa tarde, Solo Academia. Muito boa tarde, senhor. Papatango, Kilo Delta Delta, tá no Angarete, está acompanhando de Guaporá, Jundiaí. Solicita a trilha de selecionamento, por favor. Papatango, Kilo Delta Delta, não possuímos o seu plano até o momento. Vamos verificar. Apresentou junto à sala S para o seu nome? Afirmativo, o plano já havia sido passado para as 1700 Zulu, porém foi feito uma CHG para as 1615, desculpa, senhor. Afirmativo, o senhor apresentou junto à sala S de Pirassununga? A CHG sim, o plano original foi apresentado via Sigma pela internet. Gente, vamos averiguar, até o momento não recebemos, por gentileza mantenha a nossa escuta, vamos averiguar, ok? Paulo da... O que eu vou fazer para o paciente manter a sua escuta? Às vezes acontece isso. Normal. Eu fico escutando aqui com rádio, pelo menos não gasta a bateria do avião. Kilo Delta Delta, Solo voltando. Não, se escuta, Solo, Kilo Delta Delta. Pode confirmar tipo de aeronave, nível solicitado e o portão de entrada? Afirmativo, será um Charlie 172, solicitou 065 como nível final, vai entrar pelo portão Limeira. Entendi. Vai, tipo. Não aguardo, Delta Delta. Kilo Delta Delta, confirmando seu destino, Juliette. Não, tá afirmativo, senhor. Você é a Bravo Juliette Delta. Tente o Kilo Delta Delta autorizado acionamento, seu ponto acionado. Autorizado acionamento, reportará acionado. Kilo Delta Delta, grato, senhor. Então, pediu pra gente confirmar as informações do plano de voo, tudo confirmado, tá autorizado no acionamento. Bora pra casa. Então, vamos lá. O plano de acionamento tá desligado. Diretores repostos. Ar-quente, carburador. Cabines estão fechados, equipamentos elétricos desligados. Primer fechado, travado, freio aplicado, calção cabine, seletora, ambos. Partida, estraica, antipotência, avança 1 cm. Bateria ligada. Totalmente insano. Transponder standby, rádio ligado, 12190, frequência do solo. Eu me chamo de louco porque eu bati palma, galera, que eu bato palma pra sincronizar os áudios. Vocês não veem essa parte de bastidores, quem não sabe, fica me chamando de louco, ó. Totalmente louco. Rádio transponder ligados, posições estão ajustadas e travadas, cintos passados, controle de voo. Estão livres e correspondentes. Obrigado. Flap, vou verificar o nosso flap até a posição 10 graus. Flap up. Por que que a gente vai verificar até 40 graus? Porque a gente está fora da nossa base. Se porventura acontecer alguma coisa bem na hora que tiver 40 graus de flap, queimar o fusível, queimar o motor, acontecer alguma coisa, a gente fica preso aqui porque a gente não consegue decolar com 40 graus de flap. Ajuste de altimetria 1020. Vou pedir para ele confirmar porque ele não passou na cópia para a gente ainda, estava sem nosso plano de voo. Compensador take-off, tá alinhado aqui, tá alinhado lá atrás, ele fica no pré-voo também. Velocímetro zero, capa do pitô, tá na cabine, urgente artificial ajustado, giro direcional, então comprou a 290 certinho aqui. Liquidômetro, estamos full, a gente tá com 160 litros. Temperatura e pressão, faixa verde, portas fechadas e travadas, também que a gente verifica o táxi. Solo Academia, o Papatango Kilo Delta Delta acionado, pronto para copy taxi. 7 Kilo Delta Delta, Academia esperando visual, pista em 1002, o ajuste no 096. Autorizado táxi para o ponto de espera e quando pronto para decolagem, chame a torre em 1183, o táxi via Taxi Charlie. Autorizado táxi no Zajão de Aí, pista 02, ajuste 1016, ponto de táxi via Taxi Charlie, quando pronto chame a torre 1830, Kilo Delta Delta. Correto, Kilo Delta Delta. Pode confirmar, por gentileza, o POB, autonomia e tempo de voo? Afirmativo, o senhor está com 3 no POB, autonomia 4 horas e 30, tempo de voo 1 hora e 15 minutos. Gente, gratão. Kilo Delta Delta é a
torre novamente? Alterações acontecendo. Após a decolagem, mantenha a reta da pista 02, o contrato com o controle 122 decimal 4, alterno 20 no 0, código transponder 0355. Serra 1, controle. Quem está ciente, 12240, alterna 12010, transponder 0355, que o Delta Delta vai manter a reta após a decolagem. Afirmativo e atento que no setor eco da academia estará a operação de planadores reiniciando. Quem está dando paciente dos planadores do setor eco da academia, grato, senhor. Ponto de espera, motor 800. Estão aplicados. 800, mistura picote rica. Bico, corte, magnetelão 725 RPM, 3, 1, 2, 3, estamos tocando aproximadamente 90 dentro do diferencial, bomba de vácuo está na faixa verde, ar quente, menos de 100 RPM, baixo entre 600 e 800. 800, redondo. Definir com a armadura com a papel 02 central, mantendo a reta de decolagem até liberado pelo controle. 12240. Falha antes da decolagem, aborto a decolagem. Recursão de pista, perda de eixo, qualquer motivo que a gente julgue necessário, a gente aborta a decolagem. Falha após a decolagem, pista em frente, pouso em frente. Sem pista em frente, vamos fazer uma curva de pequena inclinação. A gente tem bastante terreno livre em frente aqui, decolando a 02 central da academia. Após 500 pés, eu abriria um possível retorno para a pista. Condições normais vão decolar mantendo o eixo até a gente ter liberação do controle 12240. Vamos agora a torre. Torre, academia, muito boa tarde. Papa Tango Kilo, Delta Delta, ponto de espera 02, central, pronto. Papa Tango Kilo, Delta Delta, torre academia, está autorizado alinhamento e decolagem em pista central. Vento 010 graus, de 13 a 16 nós. Após decolagem, sub mantém a reta em condições VMC, sob as VFR, aguardando a transferência de comunicação, quilo Delta Delta. Autorizado a decolagem da 02 central, após decolagem mantém reta da 02 central, até transferir controle academia 12240, mantém as condições visuais, quilo Delta Delta. Retornamos, mistura rica, aqui no chuchado para vocês, magnetamos, masteron, compensador de take-off, flap 10, transponder out. Iniciantes, senhores, bom voo a todos. 02 central. Um pouquinho de delay. Os instrumentos estão na faixa verde. Speed Alive. 2.400 menos atingidos. Continue takeoff. 60. Menos atingidos, 40 faixa verde. Continue takeoff. 70 rotate. Positive rate. Subindo com 70 nós. Vento variando até 1,6 nós. Tem pés acima. Duzentos pés acima. E ainda não acabou a pista. Cruzando a cabeceira oposta na presente, 300 pés acima. Papiap. 89 instrumentos na faixa verde. Papió. 102, 400 pés foram apagados. Decolamos aos 1-1. 1-0. 1-0, agora decolamos 1-0.